O Battro chegou e disse assim: Leia, não volto mais aqui. Por quê? Porque eu vou estudar o uso do computador. E eu disse assim: ah, Battro, mas nós somos humanistas, são ciências humanas, psicologia. Eu não quero saber de tecnologia. O que é que tem que ver? Tecnologia é para os físicos, para os matemáticos, mas nós não temos que estudar tecnologia, computador. E o Battro disse assim: bom, se tu não queres estudar... Eu nunca soube a história de como é que você me descobriu lá no MIT. Como é que foi isso? Bem, naquela época, o Antônio Battro, um médico de Buenos Aires, estava chegando do estágio que ele tinha feito a tese de doutorado em Paris. E depois tinha sido convidado por Piaget e tinha feito um estágio com o no Centro Internacional de Epistemologia Genética. E lá ele conheceu o Seymour Papert, que também tinha feito a sua tese ele era professor de matemática em Paris, e o Jean Piaget escolhia as melhores teses. Botava num carrinho e subia os Alpes, porque tinha o chalé onde ele passava as férias, e levava todas as teses que tinham sido produzidas aquele ano. Então, ele estudando as teses, ele convidou o Battro, porque o Battro era médico e o Piaget estava escrevendo Biologia e Conhecimento. E convidou o Papert, porque o Papert queria estudar inteligência artificial. Battro voltou para Buenos Aires. Ele não encontrou em Buenos Aires interesse na epistemologia genética de Piaget dos psicólogos. Mas o pessoal da educação era interessado. E o Battro disse: mas eu não sei nada de educação, né, porque ele era médico. Então, ele estava lá na Universidade de Buenos Aires, primeiro escrevendo um livro que ele fez sobre um dicionário sobre Piaget. Então, nós estávamos criando curso de psicólogos aqui em Porto Alegre. E descobrimos que havia uma pessoa que tinha vindo de Genebra e eu estava começando a estudar. E o Battro vinha uma vez por mês. Mas ele estava fazendo esse estudo e chegou e disse assim: olha, eu recebi um convite para discutir inteligência artificial. Esse encontro lá no MIT. E ele foi. Na volta, ele disse: olha, Leia, encontrei uma novidade. Tem um professor Papert, que estudava comigo lá em Genebra, e ele está com um professor brasileiro, que se chama José Valente. Eu primeiro comecei a aprender a linguagem logo. No computador do pessoal da engenharia. Da engenharia, estudando para ver o que era, e o fundamento da linguagem, e como é que se programa, que tudo era novidade, mas estudando paralelamente Piaget, porque o Papert tem a fundamentação em Piaget. Bom, aí quando a gente estava estudando nesse laboratório, eu pedi à coordenadora que me conseguisse um computador na Faculdade de Educação. E ela disse: ah, mas eu acho muito difícil, porque não tem no comércio, era proibido, né, pelo regime militar. E aí chega o Cláudio Moura Castro, ela me chamou: olha, Leia, o presidente da Capes está aqui, vamos pedir para ver se ele nos consegue um computador? E eu fui lá e ele me olhou bem e disse assim: o Japão, que é o centro produtor disso, não usa computador com criança. A senhora quer que aqui no Brasil tenha um computador para fazer pesquisa com criança? E eu fiquei aqui desafiada, agora que eu vou conseguir. Então, eu fui era proibido, não? E meus alunos disseram assim: ah, vamos fazer uma vaquinha e vamos comprar um no Paraguai, porque o Paraguai estava vendendo. E eu disse: mas como que nós, pesquisadores da Universidade Federal, vamos publicar um estudo feito em máquinas contrabandeadas? E onde é que está a ética? Então, eu disse assim para eles: vamos descobrir se alguém tem um computador. E aí eu perguntei se alguém tinha um Apple II, porque eles tudo era um computador grande, né? E eles disseram assim: ah, A lei está permitindo, quando um professor da universidade vai fazer o doutorado no exterior, ele tem direito de trazer o computador que ele usou na tese e entrar no Brasil. E havia um professor, um físico argentino, que trabalhava na nossa universidade, e disse, o cunhado dele estava chegando do Canadá e ia trazer um Apple. Eu já telefonei, mandei carta, não tinha internet. Mandei carta para o cunhado dele pedindo, podes me trazer um computador, né, que eu te mando dinheiro? Ele disse, não posso, porque o meu é fundamental para a minha pesquisa. E eu tenho direito de só levar o meu. A nova solução que nós encontramos foi pedir ao José Medeiro, que era o engenheiro, ele era engenheiro mesmo, mas ele era professor de física também. Eu disse para ele assim, teu cunhado vai trazer um computador, não pode trazer um para mim, então tu pode copiar? E ele disse assim, tá louca, criatura? Eu fui durante um mês, a mulher dele já sabia que eu ia chegar, já fazia um cafezinho. E ele disse, Leia, o que tu quer? Que tu faça uma cópia. Eu fui uma... Engenharia reversa. Aí ele, para se ver livre da minha insistência, ele comprou e fez de lata na garagem da casa dele, fez uma cópia do Apple II. Que é o que você tinha no laboratório? Tenho até agora. Desde que começou a ser usado o computador na educação, as linguagens que serviam para programação eram usadas para preparar conteúdos de ensino, mas isso dentro do condicionamento operante, né, do Skinner. Então, essas linguagens existiam, mas não tinha acesso. Era o programador que dominava e o programador é que colocava o produto professor. E essa linguagem, o cerne dela, quer dizer, qual é a concepção? É para o aluno ter um ambiente em que ele experimente e invente. E é isso que vocês viveram e que eu acho que mudou bastante. Né? Por que Novo Hamburgo? Por que escolheste Novo Hamburgo para iniciar um trabalho lá? Ou foi Novo Hamburgo que te escolheu? Ótima sua pergunta. Porque, na verdade, a gente estava trabalhando Porto Alegre e, sobretudo, a zona da periferia, que são escolas municipais. E na universidade. Mas quando o jornal de Novo Hamburgo se chama NH... Isso. Projeto Agora. Abriu o Projeto Agora, isso mesmo, está se lembrando. E todo o dia, tinha essa coluna, alguém escrevia alguma coisa. Como eles são subvencionados pelo pessoal da Alemanha, eles tinham atualização das notícias que chegavam. Então, o diretor do jornal, uma pessoa extraordinária, lembra o nome dele? Paulo Sérgio Gusmão? O Paulo Sérgio Gusmão, isso mesmo. E, de repente, ele resolveu convidar o pessoal da educação. Como nós temos uma professora lá na URGS, que é de Novo Hamburgo e trabalha lá, essa professora foi convidada. E ela disse que não estava muito segura, né? E me procurou e disse assim, quem sabe, Leia, tu atende o convite, porque eles querem na educação. Mas eu nem esperei. Ela acabou de falar, aceito. Olha aqui, doutora Leia. Eu já tenho 60. Aqui está tu, ó. Quando foi o lançamento. Isso aqui é a inauguração do nosso subcentro. Novo Hamburgo inaugura amanhã essa centro de informática. E aqui está, ó, o computador doado pelo Grossmann. E como é que você está vendo, por exemplo, agora a UCA com o computador na mão das crianças? Bom, no princípio, que apareceu a ideia foi do OLPC, que era um sonho muito antigo do Papert e do pessoal do MIT, que eu estive lá numa reunião que o Negroponte nos convidou. Era férias, os professores não estavam lá, e ele convidou pessoas dos países pobres e populosos. Com o decorrer do tempo, o Negroponte fundou a ONG e separou-se, se aposentou do MIT. E a proposta dele era essa, era fazer um laptop tão barato que custasse $100. O governo devia comprar e distribuir gratuitamente para todas as crianças de todas as escolas. Ele foi no Davos, em 2005, apresentou um protótipo feito com papel. Em 2006 ele já levou o protótipo feito com o computador onde estava o Lula. Ele levou para o Lula e mostrou que o Brasil era um país tão grande, né? Se o Lula compraria em grande quantidade, o Lula topou. O Lula também podia dar o aval e o Ministério podia dar a resposta sem avaliar que era aquilo, que máquina era aquela que o país todo ia comprar, né? Quando o Negroponte conseguiu 50 protótipos e trouxe para entregar para o presidente Lula. E foi direto ao gabinete, e aí o Cavallo, David Cavallo, né, que foi orientando do Papert e estava lá trabalhando, o David perguntou para eles. As equipes não tinham dado ainda parecer, tinham que analisar e aparecer. Não tinham dado. Aí eles perguntaram assim, mas e o José Valente e a Léa Fagundes? E então ele disse para o Lula, olha, eu acho que tem que ser essas pessoas, porque são as pessoas que estão pesquisando seriamente há mais tempo que compreendem a proposta. Aí o gabinete do presidente, o César Alvarez, me telefonou. Professora, a senhora pode vir a Brasília? Eu disse assim, para quê? Para analisar uma proposta que o presidente Lula tem que se posicionar. E eu disse assim, sim, mas eu sei que estão analisando já há bastante tempo, não sabendo de nada. Eu sou persona não grata. Eu sou persona não grata, porque ninguém me convidou. E aí ele disse assim, não, a senhora é convidada do Palácio. Eu não, presidente, estou convidando a senhora. Eu disse, bom, agora é janeiro, né? Não, era fim de dezembro. Janeiro, né, todo mundo vai entrar em férias, então eu vou fazer um pedido. Me empresta 10 desses laptops, que eu vou usar no mês de janeiro, vou analisar, e quando mês de fevereiro eu devolvo os 10 já com o nosso parecer. E em seguida, chamei as professoras que estavam todas trabalhando muito bem nos laboratórios das suas escolas e fiz uma apresentação para elas. Elas adoraram. Bom, aí combinamos de trazer crianças, aí fiz um outro seminário e levaram crianças, as crianças adoraram. Aí fiz um outro seminário e chamei o pessoal do software livre. E aí quando eu mandei o relatório, o Aquino disse assim, não precisa devolver, que eu vou te conseguir mais. Né? Nós aprendemos fazendo. Agora foi uma coisa muito interessante, porque isso fortaleceu a pesquisa da informática em educação no Brasil. Que ela não nasceu com a empresa, ela não nasceu com o interesse comercial, ela nasceu com o interesse da mudança da educação via uma pesquisa universitária.